por isso que não dava. Eu tentava repetir, achava lindo e colocava. Se não cabe, se não pode, tem que trocar de palavra. Ah, mas é tão boa essa palavra, carregada de sentido e com um som tão delicado. Agora eu vou ter que trocar. Ah, vai se danar. Ah, tem que caber. Ah, ninguém repara. Ah, tem que entender. Ah, mas tá na cara, então muda. Aham. Ai, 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 ai. Ah, tá. Nossa, é isso? Ei, oh, ah. Palavra. Então por isso que não dava, eu tentava repetir, achava lindo e colocava. Se não cabe, se não pode, tem que trocar de palavra. Ah, mas é tão boa essa palavra, carregada de sentido e com um som tão delicado. Agora eu vou ter que trocar. Ah, vai se danar. Ah, tem que caber. Ah, ninguém repara. Ah, tem que entender. Ah, mas tá na cara, então muda. Aham. Xiii. Ai, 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 ai. Ah, tá. Nossa, é isso? Ei! Achava lindo e colocava, se não cabe, se não pode, tem que trocar de palavra. Ah, mas é tão boa essa palavra, carregada de sentido e com um som tão delicado. Agora eu vou ter que trocar? Ah...